aqui é uma região que a gente vai encontrar muitas rochas, tá? Contudo, nesse começo de trilha, o caminho é bem limpo, tá? A gente pode caminhar com bastante tranquilidade. Esticada que você conseguir. Porque se você dobra o joelho, você força a musculatura. Com a barra direcional, cramponar, fazer curva. Vamos treinar bastante para a gente sentir confiança para subir a montanha com mais solidez e eles desfrutarem o máximo. Ai, Felipe, beleza. Tá com frio, Lu, ou não? Não, tô sentindo tanto frio, não. Já. Não? Eso es para que esté segura. Doble en la seguro. Doble seguro. Traiga la mano ahora, ponga en la cuerda y solo va a echar, va a empujar, ¿sí? Solo sí. Empujar eso. Si por casualidad de la vida quiere caer, entonces esto lo va a detener, no va a dejar que caiga, ¿sí? Entonces tienes un poco cansado, estás cansado y tranquilo, contando pasos. Un, dos, tres, así más o menos, ¿no? ¿Nunca has visto? De para atrás. Listo. Pare. Oh, stop. Ya. Sí. Ok, vas en esta la posición. Siempre los pies abiertos, como practicaste. Primeira etapa já foi cumprida do dia, agora a gente vai para a segunda etapa. A gente acabou de botar os grampões,
porque a gente vai entrar no gelo. Parece mais difícil, mas na realidade é mais, até mais confortável, porque a pisada fica mais forte, fica mais estável. Eu estou sentindo uma tranquilidade, porque como eu não enxergo nada assim, total, acho que a gente tem que enxergar com os olhos do coração. Eu estou sentindo uma paz interior, que isso é importante. Acho que a montanha tá dando essa paz para mim. A gente sente muitas coisas novas, né? Sensações diferentes, temperatura, corrente de ar. Tira um pouco do seu controle, né? Então é uma coisa que você depende muito de calma, né? Um cara com origem nordestina vir para uma experiência inigualável, assim, acostumado no calor, agora o frio é bem diferente. E aí, seus camaradas vão acreditar que você veio na neve? Não, vamos ter que ver a filmagem, né? Tô filmando pra ver, né? Chegar mais uma etapa, segunda, né? Primeiro foi as rochas, as pedras, agora subimos uma parte da montanha. Tô mó feliz, é muito emocionante. Neve, frio, calor. Muito mais calor. Frio eu não senti tanto, acho que o tempo colaborou. Eu não senti muito frio. O que você tá sentindo? Cansaço? Não, cansaço e... Alegria? Alegria junto. O finalzinho foi... Obrigado. Mas super puxado. E... eu já tava sem forças. Tive que parar pra comer, beber. Mas mesmo assim... tô chegando muito cansado. Descansar. Hoje eu consegui, pessoalmente, eu consegui combinar algumas coisas que eu sou verdadeiramente apaixonado, que é montanha e que é o Grupo Terra, que é a ONG que a gente criou, que lida com a deficiência visual. Foi um projeto que nasceu junto com a Ana, há uns 6 meses atrás. Foi demais poder contribuir com a experiência dessas duas pessoas, o Ed Carlos e a Lucimara. Eu acho que eles saem dessa montanha com grandes aprendizados que eles vão levar para a vida inteira deles. Eu acredito nisso. Eu tô maravilhado, né? Você tá olhando isso aqui, ó. E é a oportunidade que a gente teve de estar vindo numa montanha e tudo. Que tenha outras oportunidades, que seja de espelho para outras pessoas.
verem que é possível. Não é... Quando a gente quer fazer uma coisa, é possível. Estar na montanha, sentir esse ar puro, sentir esse sol brilhando, esse calor intenso, assim, gente, é a coisa mais maravilhosa que eu já senti. Sentir a neve, tocar a neve, a caminhar no todo o trajeto que a gente fez. Não vou dizer que foi fácil, não foi, entendeu? É para quem tem garra, é para quem tem um objetivo, para quem tá focado na... Se eu conseguir superar com a ajuda dos guias, a gente foi subindo, fui escalando essa parede e consegui chegar, deu uma emoção muito forte. Foi maravilhoso, cara. Né? Que... isso é muito lindo. Isso é uma experiência de vida que eu vou levar pro Brasil. Muita coisa, assim, é uma coisa nova pros meus amigos. É uma mensagem, assim, meu, que só quem esteve aqui sabe como que é esse momento tão maravilhoso, meu. Não tem nada igual. Eu quero agradecer muito ao Ricardo, ao Grupo Terra, por ter me escolhido para essa missão. Acho que tudo na vida tem um porquê, um para quê. Se eles me escolheram, se o Ricardo me escolheu, ele sabia do meu potencial. E é isso. Obrigada mesmo, de coração. Estou muito feliz por estar aqui hoje. E a musiquinha do Cume, você não vai cantar, não? Musiquinha do Cume? Vem no cume da Huayna Potosí. É muita alegria chegar até aqui. Voltaremos pro Brasil, se Deus nos permitir. E contamos essa vitória aos que não puderam vir. Huayna, Huayna, Huayna Potosí. Huayna, Huayna, Huayna Potosí. É uma grande vitória chegar até aqui. Estamos aqui a 5.750. O objetivo nem era, de fato, chegar no cume e sim se superar. Para todo mundo aqui foi onde deu, o lugar aqui é bonito pra caramba e a gente conseguiu cumprir a nossa missão de tentar mostrar o que eles não viram. Agora, tocar pra baixo.